Olá, amigos dos canais A Bola Rolou. Começa a partir de agora a abertura da categoria Sub-17 do Campeonato Metropolitano 2019 de Futsal. Partida realizada no ginásio do Colégio ABC em uma quinta-feira, 29 de agosto de 2019. De azul escuro a fumeque. De azul também, só que em outra tonalidade, equipe do ABC. Equipe do Colégio ABC. Aos poucos identificando os atletas que estão em ação. Equipe do ABC atacando. A bola bateu na marcação. Bola de bola para o ABC. Já passa as duas escalações. Os jogadores que você já viu aqui nas finais do Sub-15 e do Sub-20. O moleque foi campeão no Sub-15 e o ABC foi vice-campeão no Sub-20. Metropolitano. Equipe do ABC. Vamos passando aqui a escalação da equipe. Tio João Ribeira. E o número 9, a equipe do ABC, o Breno. Vamos aos poucos identificando os atletas. ABC, que dá pro leque de azul escuro. Pode bola da ABC. Já vai sobrando com o goleiro. Equipe da casa. Já passa as duas escalações. O nome do goleiro aqui do ABC não está na minha lista. Daqui a pouco eu confirmo. Rapidamente, 11, Paulinho. 9, Breno. Número 8, com a bola, o Lupato. E o Ribeira, 13. Categoria Sub-17. Já confirmo também as equipe da FUNLEC. FUNLEC com vários títulos nessa categoria. Rapidamente, FUNLEC conta com número 1, Farinha, número 8, Lagiano, número 7, Boninho, número 5, Fantin. E número 10, Vitinho. Trabalhando na quadra de ataque, equipe do ABC. Paulinho. Começando o jogo, o João Ribeira. Paulinho de novo. Furou. O Breno. Posse de bola para a FUNLEC. Forçando o passe, vai sobrar cara a cara com o Vitinho. Boa defesa do goleiro. Do ABC. Firmando aqui o goleiro do ABC, o Elias. Rodrigo, o técnico da FUNLEC, Ademarzinho, Zinho, popularzinho, comando o time da ABC. Tentou bater, finalização no segundo pau, não tinha ninguém para fechar, o Vitinho estava pelo meio da área, não conseguiu a finalização. No passo, jogou no Breno. O Breno foi para cima da marcação, mas o marcador acertou a distância. O Juventino Cardoso marcou em cima. Juventino Cardoso e Carol Alves comandam essa peleja. Bola no Vitinho, Lupato. Bola com o Breno de novo. Breno começa com o Lupato. João. Bateu o André.
A figura é importante no desenvolvimento dos atletas. O Boninho não conseguiu acertar o passe. Bola com o Lupato. Já bateu o lateral. Dois tempos de 20 minutos na categoria sub-17. João aqui pela área esquerda, jogou no pivô Breno, bola bateu no Pantin, nova posse de bola da ABC, agradecendo nossos apoiadores, www.sport67.com, site de apostas esportivas, e a você, aposta nos principais jogos, dos principais campeonatos do mundo, campeonato brasileiro, campeonato europeu, Libertadores, só chegar no site www.esporte67.com e fazer sua aposta. Advogado Rony Ramalho Filho atende Miranda e toda a região. Transversalmente Transporte Logística, Arena Premier Sports, duas unidades em Campo Grande, uma na Avenida Henrique Calage, outra na Avenida Fábio Zara, próximo ao Açaí. E Mega Estantes, nossos apoiadores, que fazem esse trabalho ser possível. Alteração número 21 do ABC, vamos checar aqui o nome do atleta. Felipe, número 21. Finalização do Paulinho sem sucesso. Lançamento, o goleirão Elias estava esperto, a bola passou pelo Paulinho, na minha visão essa bola era do Paulinho, o Vitinho estava atrás, não conseguiu fazer o desvio. A bola está aí para o Felipe, foi bem equilibrado, nenhuma grande chance ainda, arbitragem da Carol Alves e do Juventino. Vai carregando, vai carregando. Começa de novo com o Paulinho. Felipe. Passa aqui pela ala direita, trabalhando o jogo. Finalizou, boa chegada do Paulinho. Tentou achar seu companheiro sem sucesso, colocou na frente Lagiano, número 8, Lagiano 8. Tempo pedido pela Carol. Aqui a equipe da FUNLEC. Foi tão feliz assim o Lagiano no seu passo. Paulinho colocou com o Felipe. Foi pra cima, a bola sobrou. Pantinho. E pela esquerda bateu, a bola foi em cima do Lupato. Lateral para o ABC. Seu
jogar no pivô. Ele passa muito bem de corte, mas segue com a Funeque. Vitinho. João chegou firme. Colocou pela linha de fundo. Pantinho, já deixou com o Boninho, colocou na frente pro Vitinho e o gol, gol, gol! Vitinho! Belo corte, bateu na saída do Elias, abre o marcador. Interação aqui na Funeque, número 6 em quadra. Do ABC, trabalha a bola na defesa. Luiz Guilherme, número 6 em quadra. Felipe virou o jogo, bateu na marcação, foi pela lateral. Moleque 1-0. Paulinho, fez o corte, a finalização. Vitinho chegou firme e ela foi pela linha de fundo. Lagiano tentou daí, bola foi em cima do Felipe, lateral, mas já vai cobrar. Bateu, ela foi pela ala direita, pela lateral direita, pela direita do Elias. Do Pato. Muito forte o passe. O Breno não chegou nela. Boa jogada, o Pantinho não conseguiu finalizar com força, o Elias pegou bem. A batida, o toquinho. Marcação da Funeque. Ficou inadmissível tomar gol de cabeça dentro da área. Gol do número 9, Breno. No caso, não foi nem falha do goleiro, mas sim da marcação que deixou passar. Luiz Guilherme bateu. Inventindo. Tiro de meta, mas a Carol chamou o lance. É o escanteio. Opa! Quase que deu. No Pato. Número 15 em quadra. Felipe Ortiz. Aí o Felipe, bateu, boa defesa do goleiro Farinha. Entrou bem o Felipe Ortiz. Um a zero pro Leque. Boa partida. Paulinho. Breno foi no mano. Deu o toque aqui a tabelinha, mas o Luiz Guilherme conseguiu a roubada. Estourando, a bola vai em cima da marcação. Então, passa sem sucesso. Paulinho jogando aqui com o Lupato. O Pato vem com o número 11, Paulinho. Aí com ele, o número 15, Felipe Ortiz, com a bola. Para forçar o passe, sem sucesso. Na batida, Paulinho muito bem antecipou, ganhou, bateu! Boa defesa do Farinha. Ela sobrou para o Luiz. Luiz de novo, vai partir para cima, tentou trombar com a treta do ABC. Agora a
apitou, parou tudo. Quarta falta do ABC. Vitinho, autor do gol da FUNEC. Um FUNEC, um ABC. Sub piscina contra o Azul Marinho. Bela jogada do Paulinho, bela jogada. Mas não deu certo. Quinta falta do ABC. Próxima falta é tiro livre. Tomou distância. Bateu. Foi o melhor chute do mundo, mas valeu a tentativa. Chute do Fantinho. Paulinho colocou a frente sem sucesso. Está caminhando para o final da primeira etapa. Paulinho bateu, a bola foi em cima da marcação. Veio pela lateral. Número 17 na equipe do ABC, Gui Gomes. Finalização. Ele conseguiu não acertar o toque de cabeça, mas se recupera de novo. Nesse jogo. Um suportista. Paulinho tem uma cavada. Cantinho bem, fez o corte, colocou na frente pro Vitinho, vai tirar no goleiro. Saiu firme. Faz a Carol em cima do lance. Deu a falta, deu o amarelo. É a sexta falta. Tiro livre. Por exemplo, ele vai querer bater dessa distância. É quase um pênalti. Vai colocar na marca tradicional? Não, ele colocou. Colocou na bica da área ali onde foi a falta. Poderia, já se adiantou. Partiu, bateu. Adiantou ali, fez a pose e na hora do chute virou o corpo. Não conseguindo fazer a defesa. Tempo. Paulinho. Momento final da primeira etapa. Ortiz. Gui. Novamente com ele, Paulinho. Paulinho vem com o Breno, autor do gol do ABC. Dois moleque, um ABC. De novo, vem com ele. Uma cavadinha do Breno. Ortiz. Jogou no pivô sem sucesso. Tá de novo com ele, Paulinho. Foi pra cima da marcação. E Guilherme ganhou. Foi pra cima. Finalização. Bola em cima do marcador da ABC. Vou forçar o passe. Olha o contra-ataque. Colocou à frente. Camisa 10.
Vitinho estourou. Finalização, bola em cima do Vitinho. Final da primeira etapa, Fluminense 2, ABC 1. Retornamos para o segundo tempo, Fluminense 2, Colégio ABC 1. E olha só o Lucas na cara do gol. O Batalha subiu. Tá aí a Fluminense, alteração número 22 do André. André que jogou na equipe do Sub-15, campeã desse mesmo torneio. A organização primeiro fez as categorias sub-11, sub-15 e sub-20. Aí agora está realizando o sub-17, o sub-9 e o adulto. Ao menos pela tabela que eu já acesso. São duas chaves. Não confirmei a informação qual grupo dos dois. São essas duas equipes, mas a princípio 7 equipes, duas chaves, uma com 3, outra com 4 equipes. Regulamento tradicional, os dois melhores de cada grupo avançam para a semifinal e depois final. Muito importante essa categoria. Em 3 anos esses jogadores já estão no adulto, também muita gente vindo do campo, fazendo sua transição, e jogando dois ainda. Já passo umas alterações ocorrendo aqui no ABC, número 6, não lembro dele em quadra. Número 6 é o atleta, minha lista aqui, quando o Vitinho tem que achar o passe. O Dente, número 6, fez o corte, aí você tem o Felipe passou a finalização, a bola bateu no Vitinho. Número 9 também, a primeira vez ele enquadra. Boa bola do Fantinho, Vitinho. A bola passou. Número 9 aqui, só confirmando. Na Fluminense, número 9, Daniel. Daniel também não havia entrado. André, Daniel, Vitinho, Lagiano e Fantinho. Quarteto, perdão, quinteto da Fluminense. Aqui o Felipe conseguiu com o Júnior Ribeiro. Ribeira, que fofo! Muito bem, o João Ribeira. O Felipe também, uma bela roubada de bola, faltou fechar em segundo pau. Jogo equilibrado. As equipes também atuam no adulto. Não é que esse ano não está no adulto, mas por 2 anos, 2017 e 2018. 2017 e 2018 esteve nas principais competições de futsal do estado. Boa bola, boa bola. Não. Perdeu. O Vitinho escapando, mas o Lopato fez o corte. Daniel, ela escapou. João Ribeira. Belo passe. No Lupato, foi pra cima da marcação. Ela sobrou. Lagiano.
ocorreu o corte. Vitinho bateu, Elias fez uma bela defesa. Você está reclamando que não houve o toque do Vitinho, a finalização. Pegou o Elias. Acho que voltou atrás ali na marcação, não deu para entender direito. O passe por dentro, ela não foi também um bom passe. A bola deveria ir no chão. 33 entrando, confirmar aqui. Esse é o Henrique, número 33. É o Henrique, isso mesmo, Henrique. É o Paulinho, a finalização à direita do André. Henrique que foi um dos destaques da equipe do Sub-15 da FUNLEC. Podemos acompanhar apenas a final. Destacou bastante. Elias. Felipe, entrou bem no jogo. Breno, ele que fez o gol do ABC até o momento. Boa jogada. E o João. Tentou a batida. O Pantinho estava firme. Felipe, é o último homem. Daniel. Foi com tudo e fez uma falta. Diria que até boba. Força excessiva. Ganhou um cartão amarelo. Segue 2-1 pro Leque. Paulinho trabalhando aqui pela lado esquerdo. Felipe. O Breno virando o jogo. Paulinho que carimba todas as bolas aqui na armação do jogo da ABC. Felipe colocou pro Breno. Breno colocou pro Felipe. Passou de novo para o André. Agradecendo nossos apoiadores: Esporte 67, Transversalete Transporte e Logística, advogado Rony Ramalho Filho, Arena Premium Esportes e Mega Stamp. André vai sair jogando. Lançamento. Caiu o Elias. Começar o jogo. Paulinho. Felipe. Foi individual. Passou pelo Lagiano. Boa jogada, mas tinha cobertura. E o Luquinhas. Luquinhas que acabou de entrar. Pantinho. Luquinhas. Recebendo a marcação ABC. Tem espaço Pantinho. E deu certo, deu certo. Pode ser o gol. O André bem posicionado para a defesa. E ela acaba caindo. No contra-ataque de Pantinho. Bateu. E quase conseguiu. Era o Luquinhas puxando o contra-ataque de Pantinho. Está jogando rápido, bola para o Felipe. Jogo fica dinâmico. Chegou estourando o Lagiano. Virando o jogo. Chegou no pivô. João. Deixou para o Felipe. Muito bem aqui o Paulinho. Tentou atravessar a bola, só que foi de sorte. Só que ela acabou caindo com o Breno. Tentou um toquinho na bola e foi na cara do gol. Mas não deu certo, o João. Estava na cobertura, fez o corte. Segue vantagem para o FUNLEC. 2-1. Acabada. O Pato fez a carga no Luquinha. O Carol entendeu que foi falta. Estourou o limite de faltas e tomou
tomou o segundo gol em razão desse fator. Lagiano tomou distância. Bateu, Elias pegou, Luquinha. Chegou pelo passe. Aí entregando pro atleta Lagiano, só que o Lagiano não conseguiu fazer o corte. E a bola caiu no campo de ataque do ABC. O professor ali falou que era mais atrás. É boa bola do fez a cobertura. Outro mano, Luquinha, colocou na frente pro Lagiano. Boa bola, boa trama. Ele jogou, Luquinha. É rápido com um bom passe. Lupato. Já subiu a marcação. Paulinho. Boa jogada. O Oliveira bateu. Ali é saindo pela linha de fundo. O André. Henrique. Cobertura. Bom jogador o Paulinho. Começando. Bola com o Luquinha. Muito bem. Bateu o cantinho. No cara a cara foi bem. Aí André, a batida foi acima da meta do Elias. Tempo. Net 2, ABC 1. Caiu Paulinho, saiu jogando errado, mas a bola caiu com o João. Paulinho jogou no pivô de Breno. ABC tem alguma coisa ensaiada. Uma boa posição. Partida comandada pela Carol Alves e pelo Juvenildo. Só confirmando, Juventino Cardoso, não Juvenildo. Juventino Cardoso e Carol Alves. Vamos se tem alguma coisa tramada. Paulinho. Tomou distância, partiu, bateu. A partida. Mantinho. Luquinha. Deixa eu jogar no Henrique. Henrique tentou a cabeçada, mas sem sucesso. Felipe. Paulinho. Deixa eu jogar no pivô. Ocorreu o toque. Lateral para a equipe do ABC. Paulinho. João Ribeiro. Ela foi no Luquinha. Duas trocas aqui. O Boninho, 7. Vamos pegar outro jogador da FUNAG que vai entrar. Usa bastante o banco. O Rodrigo. Boa bola. Boa bola do Paulinho. O Pato. Tentou no 1 contra 1. Em cima do Lagiano, Vitinho deve retornar. No Pato. Começando aqui com o Paulinho. O Paulinho jogou no Breno. Ele foi pra cima, sem sucesso. Boa,
gol aqui o Luquinha. Placar justo pelo que as equipes fizeram até o momento. A finalização ali, ó. Bom jogo, bom nível. Finalização boa, defesa do goleirão. Breno, tá num contra um. Pulo Pato, tentou. Até o gol foi no ângulo ali, não era tão forte, mas o André colocou por segurança. Pela linha de fundo. Vai pedir para cobrar de novo. Vai pedir para cobrar de novo. João Ribeira. Aqui com o Paulinho e o Pato. Jogou no pivô. João. Não deu nada, Juventino segue o jogo. Vitinho vai no contra um. A bola sobrou pro Toninho. Finalização. O pessoal reclamando. O Paulinho, o tal do carrinho, teria ficado no seu braço na bola, mas segue o jogo. Sai daí. Plantinho entendeu do meio da rua. Plantinho tocando aqui com o Vitinho. Lançamento número 9 aqui. Breno segurar, ele não conseguiu o domínio. As torcidas ficam quietas agora. Caminhando para os momentos finais. 4 por jogar. Breno colocou lá no fundo que o Felipe. Bateu muito forte. Olha o contra-ataque. Sem sucesso, passe do Felipe. É bom agora dar uma segurada. Entrar na correria. Não vai ser bom para nenhuma das duas equipes. Felipe tentou jogar o pivô. Errou novamente. Felipe tem que pisar um pouco mais na bola, segurar mais um pouco, tentar fazer uma rotação. Finalização. Boa defesa do André. Paulinho. Paulinho que não joga tão perto do gol. Olagiano. Nossa, tio Boninho sozinho aqui pela esquerda. Felipe. Paulinho. Forçou o passe. Toda bola que pega tenta forçar. Número 33 em quadro, o Henrique no lugar do Lagiano. Lagiano esgotado. Quebrou Elias. Faz a defesa. Bola com o Felipe. O Felipe vai pra cima. Toda bola que ele pega ele tenta jogada, vai pra cima. E vai armar o contra-ataque aqui do adversário. Tem que segurar um pouco mais o jogo. Aqui ó, o Henrique enrolou com ela e caiu. Opa! Opa! Que é isso, Henrique? E fechou o tempo. Vai rolar um cartão ali, um amarelo
grandão, o Espírito é pequenininho. Só no amarelo pro Henrique. Momentos finais. Momentos finais. Que lance pitoresco. Que lance pitoresco. Nossa senhora, Vitinho, conseguiu ainda ficar com a bola. O Boninho, momento finais. Henrique bateu, teria desviado no Paulinho, escanteio. Carol, existe que seja cobrado ali na faixa direita do ataque. Nosso moleque, momento finais, tá acabando. Dois a dois. A batida, a bola bateu no João. Olha só, a bola bateu no Felipe, que lance. Caiu, o Boninho bateu novamente. Ela encontrou uma perna pelo caminho. Muito bem posicionado, o Paulinho fez o corte. Vitinho. Vitinho mandou ali. Ela passou pela linha de fundo e está ali o Elias cobrando tiro de meta. Momentos finais. Acabou. Dois Fluminense, dois ABC. Grande partida pelo Metropolitano Sub-17. Muito obrigado.